Renda-se, Kano. Eu tenho armas de fogo. O que você tem? Artesãos ruins culpam as ferramentas. Fight! Aquele Collector parece ser dos seus. Como assim, cara? Ele roubaria os botões do paletó de um morto. Round 1. Fight!
Eu poderia negociar, mas melhor não. Você deve se achar muito esperta. Você nem imagina. Round 1. Fight! Dá meia volta. Que belezinha! Aquilo foi culhão puro, né não? Poucos trairiam o Kotalkan. Round 1. Fight! Não continuou morto? Não é fácil de me matar, bebê Briggs.
Então você não liga se eu tentar. Round 1. Fight. Foi mal. Trampo é trampo. Kano wins.